Acho que é uma iniciativa muito importante para a qualificação tanto da equipe quanto também para o entendimento do funcionamento das casas, dos espaços culturais. Então, estou aprendendo muito aqui, acostumado a trabalhar sempre com equipamentos analógicos, agora descobrindo o mundo do equipamento digital. O ganho foi grande, enorme. Saio daqui feliz, certo? Porque saio com grande bagagem com isso. E posso dizer a todos que fui contemplado mais uma vez. Tem ampliado os nossos conhecimentos aqui, a troca tem sido bem interessante, todo mundo colocando as suas dúvidas, por mais simples que seja, a gente tem buscado sanar realmente qualquer dúvida. Hoje foi uma aula prática que a galera ficou empolgada, eu trabalhei com várias mesas diferentes, várias mesas digitais, vários tipos de equipamentos digitais, ensinei a galera a endereçar, ensinei a galera a como se faz para conectar um equipamento digital com o outro. Você vai fazer um projeto de iluminação que vai usar 60 refletores par na concha. Porra, massa, 60 refletores par dá 60 mil, é 60 mil dividido por 220. Pronto, estão todos no mesmo endereço. Em 110, não se preocupe, 110 é mais se você estiver dentro do teatro em alguma situação extrema do equipamento que você vai utilizar. Você cria mais possibilidade de criação de efeito. Então, tá entendendo? Todos que você tem vai estar ligado com um cabo só, só muda o endereço. Pronto, exatamente. Se esse aqui está com 17 e o 17 acendeu o velho, correto? Eu quero isso aqui, quero também, vou acender esse outro fernel aqui, não. Vou acender o mini brute, vou botar, cadê a máquina? Ah, não está dobrado, mas depois eu dobro, tá? Certo. Eu quero isso aqui. Sim. Eu estou muito feliz com o resultado, porque se quem tiver interesse de fazer de repente uma avaliação com toda a turma, eu tenho certeza que toda a turma presente tira no mínimo 70%. Acho que um curso como esse é fundamental que ele seja reproduzido, né, e que ele se dê em regime de continuidade. Não tem muitas palavras, não. É fantástico estar aqui, muito massa.